Pessoal, estou aqui no facão, no, na fazenda do meu amigo Vicente, para fazer um vídeo para vocês aqui de umas vacas à venda, umas novilhas. Se gostaram do vídeo, dê seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e vamos mostrar o gado daqui a pouquinho. Boa tarde, Vicente. Boa tarde. Primeira de luxo, Vicente. Primeira. Aqui é testada aqui, ó. Cadê o Kaique? Correu, foi? Tá aqui no outro ralo. Kaique. Kaique. Cadê o rapaz? Foi buscar o gado para. Foi buscar o gado. Daqui a pouquinho. Essa daqui é uma das vacas à venda. É. Agora ela pariu, tá com. A semana passada, né? Pariu. Tá com uns 8 dias de parida. É. A gente vai mostrar aqui. É macho aqui, vamos ver. A gente vai mostrar aqui o gado que tá à venda. Essa daqui é uma delas e ele foi atrás das outras. Aqui nesse. Não tem mais nenhuma dessas aqui, não, né? Só tem essa aqui, paridinha com bezerro. Daqui a pouquinho já tem comprador pro gado aqui, viu? Já tem comprador? Já, esse rapaz já veio comprar. Tá certo. Já tem comprador pro gado. Tá certo. Ele foi juntar o gado ali e daqui a pouquinho a gente mostra o resto do gado pra vender. Vai, vaca boa da fera, né? Vai, tá passando trapo, tá com comer. Comer eu não tô vendo comer, não. Aí, ó, sai, cada ali, ó. Não dá pra nem dar. Tem muita é lama, é, graças a Deus, aqui. A vaca só dá leite comer 2 vezes no dia. E o farelo aí, a vaca dá leite. Ô, Kaique, cadê a água? Vai vender. Vai pular, vai vender. Tem cavalo à venda aqui, pôr da venda, tem tudo aqui na fazenda. Pôr da venda pra vender, só manto de sela. Só manto de sela. É, tá deixando com os boi agora, né? Aham. Uhum. De raça. Vamos mostrar ele daqui a pouquinho, né? Vai botar ele pra cá aí, Kai. Bota ele pra cá, Kai. Ele tá pedindo quanto? 15 mil. Tá descendo nos dois com a peça agora, bom com a bobonga. Tá descendo já? Tá descendo, só descendo, só não vai puxar ele. Mas tem o que ele tem que dar? Dois. Vai ter 3 anos agora. Mas vai ser muito água. Vai só engrossar, com o capa, né? Ah, não, tá de pra acabar. Tá chegando mais vaca, né? A branquinha é filha do universo. Hein? Essa da frente é filha do Beto Cândido. É Beto Cândido, né? E essa girolandezinha? Essa é do velho. É do velho. É pra vender. Eu dei que essa é do universo, a branca. Cancela. Tem um pochetinho ali. Bota por lá. Só pra que acaba ver o gado de perto, né? Era um barro da pé. É a filha do universo. Dez vacas vindo aqui, né? 10. 10 vacas à venda aqui, viu? Agora tudo filé. Vai.
E vaca viçante pelo meio. Preparar o gado. Esse daqui é o gado da venda, viu? Essa tá dando leite, essa vaca? Qual o leite dela hoje? Tá com 20 hoje. Quantas crianças nós tem, hein? Duas crianças, essa aqui, esse aqui, ó. Não sei não, pai, esse aí é o gado dela. Essa aqui é. E essa preta? Ela tá parindo de novo agora. Ah, é aqui, a média é de 25, né? É, ela é 25, ela tá parindo pra melhorar, né? E essa aqui? Essa aí é pra tá com 20 filhos aí, tá com 20 agora. Tá com 20 também. E a filha do universo aqui? Universo, tá com 20 isso daí. Tá com 20. Essa aqui tá com uns 30. Segunda cria, segunda cria. Segunda cria com 20. Beto Campos, aí, ó. Beto Campos? É. Tá com 30 hoje. Terceira. Só tem mais velha essa daqui, ó. Essa do brinco verde e essa preta aí. Aqui é tudo novo. E o dono que é velho? Velha só tem essa aqui, ó. Mais velha e essa preta lá. Vai dar com envio. Já tem que ver que tava com o boi aí. Vai dar um copo nela. A vaca com 30, viu? Ela tá com mais de 90 dias, ela avisou. Aí vocês vão avisar mais, né? Primeiro que eu vou tentar um pouco fazer. Eu não vou lhe garantir, né? Essa daqui? Daí tá com 30, uns 30 daí, um dia. Mas tá marcado. Onde pegou também? Tem muito tempo? É, morrinho, o bezerro tá ali. Esse gado é que bezerro? Tem duas que tem, outra que o bezerro morreu. Essa daqui mesmo, o bezerro morreu, essa dali também. É porque vendi agora pra pagar um terreno, né? Tô comprando, né? Tem pra 8. Vender um ou dois aí. Ele agora no zinco, não vai dar nem pra pagar. Só vende se for tudo, hein? É, que é pra pagar um terreno aí. Vender porque é a precisão. Só vende se for tudo aqui, viu? Tem três no via lá, boa. Tem mais três. Tem mais três no via morrada lá. No caso são três e. Três, seis, sete e três no vilho 10, né? É. Que é até a no vilho do. De Vicente aqui. Quanto é essa girolando, Vicente? Quanto? Sem o bezerro? E o leite dela? É filho do universo. Tá com 20 hoje. Primeira cria. Novinho. Filho do universo aqui, viu? Pessoal, como ele está dizendo, só vende as 10, são 4, 7 vacas e 3 novilhas, não é isso? 7 vacas e 3 novilhas, só vende se for tudo. Vaca com 25, com 30, com, de 20, até a novilha do universo aqui, com 20. Essa daqui, uma vaca de 25. Essa dali, uma vaca com a média de 25. Essa vaca com 30 no dia hoje. Vaca! Tá vendendo, de volta mais, viu? Quanto é o pordo? O pordo aqui é 15 copos. 20 mil. Ele pede que nem pede a Jesus Cristo. Novinha. Mas é pra vender, eu já pede pra vender. 20 mil reais. Essa daqui tá com 30 hoje no dia, viu? Beto Campos. Primeira de luxo o gado. Mas só vende se for tudo. Diga aí o preço do gado para ver. Tô vendo 8 mil aí, vaca aí. A 8 mil reais, uma pela outra, não? As novilhas não é esse preço, claro, né? É, não vê o tamanho dessa branca aí. Tem uma maior e tem mais duas menores. Mas novilha sem parinho, o preço não vai para esse. É. Né? Tem o preço de vender. Tem
Essa que tá no final ali e a preta. Já acabou, viu? Agora aí é só tapar, né? É, vai cachorro que eu me dou uma ajeitadinha nela pra vender. Só vende se for tudo. A 8 mil reais é a pedida dele. A gente vai ver o que é que pode fazer por aqui. Pra mostrar. As vacas, né? Ele tá vendendo pra pagar um terreno que comprou. Vamos ver o que é que dá, né? Sabe o cara não vende as outras, não pensa que o cabo quer. Aí o cara vai escolher. Bom, pessoal, aqui já está mostrado o gado. A gente está vendo que é um gado bom, mas o preço de 8 mil reais, viu? De inseminação, a filha do universo. Essa daqui também é de 30 litros, é de inseminação. Nós estamos aqui no Facão. São 7 vacas dando leite e 3 novilhas à venda. Já disse o preço que é 8 mil reais. Ele vai deixar. Vai deixar o número de celular, vaqueiro? Arrocha aqui o número de celular. 87 981 16 41 40 43 91. É o número do celular do pessoal aqui para entrar em contato para vender as vacas, viu? 7 vacas dando leite e 3 novilhas. E o cavalo para correr boi. E o cavalo para correr boi. Bom, pessoal, aqui está mostrado o gado. Aqui a gente encerra um vídeo. Se gostaram do vídeo, dê seu joinha, faça seus comentários. Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fique com Deus que a gente fica com ele por aqui, né? Valeu, um abraço a todos aí. O rei já tá treinado na coisa, viu? Desenrolado, né, irmão? Tem que ser, né? Um abraço a todos.